acabando. Só pra mostrar o arne aí do jeito que chegou. Bom, ele tá bem ressecado. Mas eu vejo que aparentemente o plástico dele ainda tá bom. Ó, tá esfarelando. Aqui ele tá coisado. Esse daqui tá bom. Tá um pouco sujo. Ó. Tá faltando pino. E ele não tá oscilando. Essa aqui é a tomada dele, é original ainda. Aí, ligou. Ligando ele aqui. Ui, quase que... Ó, acho que o pedacinho que quebrou ainda tá dentro da base pelo barulho. Obrigada. Ó, não tá oscilando. Tá, agora está com todos os encaixes quebrados. Tá tudo amarrado com sacola.